eu vou fazer para vocês o vídeo, pessoal, deste coletinho. É um coletinho que fica aberto aqui nas laterais, que a gente só coloca os botõezinhos aqui e que fica bem gracioso. Esse coletinho eu fiz para uma menina de 3 anos e é muito fácil de fazer para outros tamanhos. É só vocês tirarem a medida da criança. Essa menina tinha 54 centímetros, né, de largura no busto, frente e costa. Então, eu dividi, né, ficou 27 para frente e 27 para as costas. Aí, é só vocês fazerem o tanto de correntinhas correspondente à medida. Vocês fazem um pouco a mais, no caso, né, de correntinhas. Depois, vocês fazem a carreirinha aqui de ponto baixo, como eu fiz aqui. E antes de estar terminando essa carreirinha de ponto baixo, vocês vão lá na fita e conferem se deu o tamanho certo, que foi o que eu fiz. Aí, quando eu vi que deu os 27 centímetros, e que deu também aqui, né, o tanto certo para estar fazendo ponto fantasia, eu peguei e parei. E só desmanchei as correntinhas que eu fiz a mais. Então, a dica é essa, pode fazer correntinhas a mais e depois só desmanchar, né? Aqui no comprimento, eu medi, né, do ombro até aqui, ao tamanho que eu queria. Aí, vocês fazem a mesma coisa. Eu fiz aqui com 32 centímetros e meio. Vocês querendo fazer maior, aí é só ver o tamanho da criança. Não esqueçam de medir, mais ou menos assim, o ombro. Aqui ficou com 9 centímetros o ombro, o decote, as costas, principalmente aqui na parte das costas, né? Para não ficar apertado. Então, aqui ficou com 18 centímetros, ó, a parte de trás. O decote, eu fiz o decote careca. Mas vocês querendo, pode fazer também um pouquinho aqui mais embaixo, né? Pode, eu fiz aqui na penúltima carreira do ponto fantasia. Vocês podem fazer aqui na, aqui mais embaixo. Daí vai ficar uma abertura maior também aqui no decote. Então é isso, é muito fácil de aumentar, de diminuir. Aí vai depender só de vocês, para fazer o tamanho que vocês querem. A golinha também, vocês querendo, pode fazer menor, né? Se não quiser virar, eu quis fazer assim viradinha. E ficou muito fofinho, muito gostoso mesmo esse coletinho. Espero que vocês gostem. E vamos lá começar a fazer o nosso coletinho. Para fazer este coletinho, pessoal, eu vou usar a lã mais bebê da Círculo. Ela vem com 100 gramas, é 200 tecs e 500 metros. Ela é 100% acrílico. Ela pode ser usada com agulha 2 mm a 2,5 mm, mas eu vou estar utilizando agulha 3,5 mm. Esta cor aqui é a cor 02 14. Nós vamos utilizar também uma tesoura e uma agulha sem ponta, uma agulha de tapeceiro. Para iniciar, nós vamos fazer 54 correntinhas. Então, vamos laçar, laça a agulha, né? E faz 54 correntinhas sem apertar, deixando bem folgadinha. Bem flexível, né? Então, vamos fazer as 54 correntinhas e depois eu volto aqui com vocês. Fiz as 56 correntinhas, vou contar aqui a partir da agulha, primeira, segunda, na terceira correntinha, eu vou pegar e fazer um ponto baixo. E agora, eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto, para cada correntinha. Então, em cada correntinha, nós vamos fazer um ponto baixo até chegar lá no final.
Então, eu vou fazer os meus pontos aqui e volto daqui a pouco. Finalizei, então, a minha carreira de ponto baixo. Agora, nós vamos subir quatro correntinhas. Vamos laçar nossa agulha, vamos pular o próximo ponto. No próximo ponto baixo, vamos fazer um ponto alto. Uma correntinha, pula um ponto, no próximo, um ponto alto. Uma corrente, laço a agulha, pulo um pontinho, no próximo, um ponto alto. Uma corrente, laço a agulha, pula um ponto, no próximo, um ponto alto. Vamos fazer essa carreira assim até o final. E quando eu terminar, eu volto aqui com vocês. Cheguei aqui no final, pessoal, vou virar meu trabalho. Vou fazer uma, duas correntinhas, vou pegar aqui no espaço de correntinha e vou fazer um ponto baixo. Em cima do ponto alto, mais um ponto baixo. No espaço de correntinha, um ponto baixo. Em cima do ponto alto, um ponto baixo. E vamos fazer essa carreira assim até o final. Quando chegar no final, eu volto novamente. Estou finalizando aqui a carreira, não esquecendo que aqui nós temos que fazer um ponto baixo aqui, correspondente à correntinha, e um ponto baixo aqui no final, que é, no caso, em cima do ponto alto, que as três correntinhas aqui correspondem a um ponto alto. Aí, vou virar o meu trabalho e vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou laçar minha agulha. Vou pular dois pontinhos e vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas, laço a agulha, faço um ponto alto aqui no mesmo espaço. Faço duas correntinhas, pulo dois pontos altos e faço um ponto baixo. Duas correntinhas, pulo dois pontos e faço um ponto alto. Passo duas correntinhas e mais um ponto alto aqui dentro do mesmo espaço. Passo duas correntinhas, pulo dois pontinhos e faço um ponto baixo. Duas correntinhas, laço a agulha, pulo dois pontinhos e faço um ponto V, um ponto alto. Duas correntes e um ponto alto aqui no mesmo espaço. Duas correntes, pulo dois pontos e faço um ponto baixo. Duas correntes, laço a agulha, pulo dois pontos e faço um ponto alto. Duas correntes e um ponto alto aqui no mesmo espaço. Então, vamos fazer assim até o final da carreira. Estou aqui chegando no final, fiz um pontinho V, vou fazer uma correntinha e vou pegar aqui no último pontinho e fazer um ponto alto. Viro meu trabalho, faço uma, duas, três correntes e aqui dentro do Vzinho eu vou fazer um meio ponto alto, dois meio pontos alto. Laço a agulha e puxo todos de uma vez. Faço uma corrente. E faço aqui novamente, um meio ponto alto, dois meio pontos altos, três meio ponto alto. Laço a agulha, puxo todos de uma vez, faço uma correntinha. Laço a agulha e faço novamente, meio ponto alto, mais meio ponto alto. Laço a agulha e puxo todos de uma vez. Assim. Dois de dois, né? Nas laterais e um de três no meio. Agora, não faço nenhuma correntinha, laço a agulha, vou no próximo V e faço a mesma coisa. Meio ponto alto. Dois meio ponto alto. Laço a agulha, puxo uma vez. Faço uma corrente, laço a agulha e faço três meio ponto alto.
laço a agulha, puxo todos de uma vez, fecho, laço a agulha e faço mais dois meio ponto alto. Laço a agulha, vou para o próximo pontinho aqui e faço novamente. Um, dois meio ponto alto. Laço a agulha e fecho. Faço uma corrente e faço novamente. Um, dois e três. Fecho e faço uma corrente. Faço novamente aqui, dois, laço e fecho. Já laço a agulha, já vai pro próximo vizinho e repete. Então, essa carreira é assim até o final. Vamos fazer, quando chegar lá no final, eu volto novamente com vocês. Não esquecendo que é dois... Depois é três e depois mais dois. Então, vamos fazer. Peguei aqui no final, vou fazer uma correntinha agora. Vou pular dois pontinhos. Na terceira correntinha aqui, eu vou fazer um ponto alto. Vou virar o trabalho, vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. E agora, nós vamos começar a repetir o que a gente já fez aqui embaixo, ó. Então, eu vou laçar minha agulha aqui no meio do segundo, do primeiro pontinho, né? Que a gente fez, vamos fazer um ponto alto. Vamos fazer uma correntinha, laço a agulha, pulo aqui os três pontinhos juntos e faço um ponto alto. Faço uma corrente, laço a agulha aqui no intervalo de um ponto e outro. Ponto fantasia e outro, eu faço um ponto alto, ficando assim. Faço uma corrente, laço a agulha e faço um ponto alto aqui, onde a gente fez a correntinha de intervalo de um pontinho pro outro. Uma correntinha e mais um ponto alto. Mais uma corrente. Vou aqui no espaço do meio... De um ponto para o outro e faço um ponto alto. Então, vamos fazer assim até o final. E eu volto com vocês aqui no final novamente. Cheguei aqui no final, fiz uma correntinha. E agora, vou laçar minha agulha e fazer um ponto alto aqui. No último pontinho aqui do final, ponto alto. Vou virar o meu trabalho, vou fazer duas correntinhas. E agora, vou repetir o que a gente já fez aqui embaixo. Um ponto baixo... Em cima do ponto alto, um ponto baixo em cima da correntinha. Vamos fazer assim até o final da carreira. E depois a gente vai repetir o que a gente já fez aqui, né? Que eu já expliquei para vocês. E vamos contar assim, ó. A partir daqui, ó. Dessa carreirinha de ponto baixo, nós vamos contar uma, duas... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carreiras. Então, quer dizer, 9 carreiras vai estar terminando com uma carreirinha assim, de ponto baixo. Então, para a parte das costas, nós vamos fazer assim, tá? Vai dar mais ou menos 31 centímetros de comprimento. Então, vamos fazer a parte das costas. E depois eu volto explicando para vocês a parte da frente. Finalizei aqui, pessoal, a parte das costas. Como eu falei para vocês, ó, fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreiras. Terminei com uma carreira de ponto alto e depois uma carreirinha de ponto baixo, pegando aqui no ponto alto e na correntinha. E a parte da frente, nós vamos começar igual a parte de trás. Porque a única diferença que vai ter é o decote. Então, aqui já comecei a parte da frente. E tá faltando apenas uma carreira
do ponto fantasia para mim estar começando o decote. Eu gostaria de estar fazendo essa carreira com vocês para que não ficasse nenhuma dúvida quanto a essa carreira aqui do ponto fantasia. Então, aqui eu já fiz a carreira de ponto alto, uma de ponto baixo e agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou laçar minha agulha, vou pular dois pontinhos e no terceiro ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto, uma, duas correntinhas e no mesmo espaço, mais um ponto alto. Vou fazer uma, duas correntinhas, vou pular dois pontinhos, no terceiro eu vou fazer um ponto baixo. Uma, duas correntinhas, vou pular dois pontinhos baixos e no terceiro eu faço um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Esse detalhe aqui do pontinho, ele é feito um em cima do outro, como vocês estão vendo aqui, ó. Esse pontinho fantasia tá certinho, um em cima do outro. E fica legal assim. Agora eu vou fazer aqui duas correntinhas novamente, vou pular dois pontos e um ponto baixo. Duas correntinhas, pulo dois, um ponto alto e duas correntinhas. Vou fazer essa carreira aqui até o final, aqui até o final e volto explicando mais uma vez para vocês essa carreira aqui de ponto fantasia. Estou chegando aqui no finalzinho, fiz o ponto V, aí faço duas correntinhas. Laço a agulha, pulo dois pontinhos e faço um ponto alto aqui no final. Viro o trabalho, faço uma, duas, três correntinhas e vou fazer o pontinho aqui fantasia. Dois pontos altos sem terminar, laço a agulha, fecho uma correntinha e faço um, dois e três pontos sem terminar. Laço a agulha e fecho de uma vez. Faço uma corrente e faço mais uma vez aqui. Dois pontinhos sem terminar. Alto, laço a agulha e fecho de uma vez. Laço a agulha, aqui eu não faço correntinha e já vou pro ponto seguinte. Então, vamos fazer mais essa carreira aqui. E depois dela, nós vamos fazer a carreira de ponto alto, a carreira de ponto baixo. E quando eu terminar a carreira de ponto baixo, eu volto com vocês para a gente começar a fazer o decote. Já finalizei aqui a parte da frente, então aqui eu contando a partir da carreira de ponto baixo. Deu uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreirinhas. Aqui eu já marquei o meio com um fiozinho de outra cor, tá? E a gente vai fazer o decote agora, a gente vai fazer o decote careca, porque a gente vai fazer a gola olímpica, uma golinha olímpica aqui no coletinho. Então, agora, nós vamos subir aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos pular dois pontos e vamos fazer um ponto alto e duas correntinhas. Aqui a gente vai continuar normal. Duas correntinhas, pula dois pontos, um ponto baixo. Duas correntinhas, pula dois pontinhos, um ponto alto, duas correntinhas e o ponto V. Eu vou fazendo aqui com vocês até a gente chegar lá na parte do decote. Duas correntes, pula dois pontos, um ponto alto. Duas correntes, pulo dois pontinhos, um ponto baixo. Aqui eu vou contar a partir daqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos baixos e vou deixar eles sem fazer. Vou virar meu trabalho e vou fazer uma, duas.
3 correntinhas, que corresponde a um ponto alto. Vou fazer mais uma, que é o intervalo. E aqui, dentro do vizinho, nós vamos fazer 1, 2 e 3 meios pontos altos. Nós já vamos eliminar aqui um deles, né? O que a gente faz com dois? Vamos fazer uma correntinha e já vamos fazer aqui 1 meio ponto alto, 2 meio pontos altos e fecha de uma vez. Vou lá no outro pontinho e faço a mesma coisa. Então, vamos terminar essa carreira. E quando eu estiver voltando a carreira, chegando aqui perto do decote, eu volto com vocês. Fui, voltei. Agora, fiz o ponto alto aqui, último ponto alto. Vou fazer uma correntinha. Vou pegar aqui na correntinha que a gente fez aqui, 3, 4 correntinhas no início aqui. Vou pegar na última e vou fazer um ponto alto. Vou virar o meu trabalho e vou fazer uma correntinha e na próxima, no próximo ponto alto, já faço um ponto alto. Na correntinha, um ponto alto, no ponto alto, nossa, na correntinha, um ponto baixo, no ponto alto, um ponto baixo e vamos terminar aqui a nossa carreira. Porque o nosso decote é bem careca mesmo para a gente fazer depois aquela gola bem bonitinha aqui. E aqui faço um ponto baixo, conto as 3 correntinhas, pego aqui na terceira, faço um ponto baixo, faço uma corrente e aqui eu vou deixar um fio comprido para tá costurando o ombro. Já tinha até cortado. Então ficou assim, ó. Nosso decote careca. Agora vamos pegar aqui a partir do 9º ponto, vamos virar o trabalho, né? Pra gente fazer a continuação aqui da nossa carreira. A gente tem que sempre lembrar disso, né? Fazer a continuação da carreira. Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos baixos no 9º ponto baixo. Mesma forma que a gente fez aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nossa, deu uma errada aqui. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não tá certo. Aí eu que tô ficando doida, gente. Olha. Tem hora que dá um branco, né? Então, vamos amarrar nosso fio aqui. E vamos fazer uma correntinha, vamos fazer um ponto baixo aqui dentro, vamos fazer 2 correntinhas, vamos pular 1, 2 pontos baixos, no terceiro eu faço o pontinho V. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. 2 correntes, pulo 2 pontinhos e vamos fazer a nossa carreira. Quando eu estiver chegando novamente aqui na parte do decote, eu volto com vocês. Fiz aqui, fui lá, voltei, fiz 2 pontos fantasia completo. Vou pegar aqui no terceiro vizinho, vou fazer o primeiro ponto fantasia, uma corrente, e o segundo ponto fantasia aqui dentro. Fecho, laço a agulha e não vou fazer o terceiro, né? Como a gente não fez aqui desse lado. Então, eu laço e pego aqui a terceira correntinha e faço um ponto alto. Viro meu trabalho. Faço 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vou aqui no espacinho seguinte e faço um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto. Uma corrente e um ponto alto. Uma corrente e um ponto alto.
aqui, né? Passo um ponto alto aqui no final. E agora é só fazer a carreirinha de ponto baixo. Duas correntes aqui no início e vamos fazer aqui a carreirinha de ponto baixo. E já cortar o fio. Fazer até o final já aqui com vocês. Para vocês verem onde encerra a carreira, né? A gente vai encerrar que nem encerrou do outro lado. Fazendo um pontinho baixo. Aqui no na terceira correntina. Na quarta correntinha, desculpa. Nós fizemos quatro correntinhas aqui no início, né? Então, na quarta correntinha, a gente faz um ponto baixo. Faz uma correntinha, corta o fio. Aqui a gente corta o fio, pode cortar o fio rente aqui. Porque do outro lado já tem um fio para costurar. Eu já tenho, agora. Aí eu não sei se vocês deixaram de vocês. Se não deixaram, pode deixar. Então, finalizei aqui. Ficou aqui o nosso decote careca. A gente tá fazendo a gola aqui depois. E agora, vamos costurar os ombros e depois começar a fazer o acabamento.